Olá, sejam bem-vindos ao vídeo de notícias do The Gamer Inside Brasil. Essa semana vamos falar do lançamento de Mini Chef, do Not Disturb com demo disponível, Wirewalk que está em desenvolvimento e mais. Todos os links informativos estão na descrição do vídeo. Não esqueçam de deixar um like e de se inscrever no canal para acompanhar os nossos lançamentos. Criado pela Colossus Game Studio, Dobos Heroes saiu para a Steam. O título é de plataforma e puzzle, em que você precisa guiar Dobo para sair das profundezas de seu mundo. A história de Dobos Heroes se inicia quando Dobo, um herói mundialmente conhecido, perde a luz de sua vida e acaba ficando encurralado em seus próprios pensamentos. Ato que fez com que ele ficasse preso em um quarto escuro e solitário. Dessa forma, sua família parte em uma missão com o intuito de retirá-lo desse local escuro e voltar à vida. Assim, o jogador vai guiar os netinhos de Dobo por 45 fases repletas de puzzles e desafios, sendo responsável para cumprir esse nobre objetivo. Para os saudosistas de plantão, vale ficar de olho no Wirewalk da The Boogie Chicken, um RPG de ação com visual e trilha sonora retrô. Wirewalk se passa no ano de 2060, onde, com o avanço da realidade virtual, um poderoso vírus foi capaz de infectar todo tipo de sistema digital, causando caos por toda a cidade. Assim, o jogador vai guiar a programadora Hada, que construiu um software capaz de hackear qualquer dispositivo infectado, invadindo todos eles para destruir os vírus com um taco de beisebol. No jogo, serão apresentadas fases feitas à mão, repletas de inimigos, puzzles e chefões. Mas claro, que terão armas para que você possa batalhar e lidar com os obstáculos. Wirewalk contará também com side quests que te ajudarão a melhorar seus equipamentos, além de elementos cômicos, para tornar a jornada mais divertida. O título está previsto para sair em janeiro de 2022, no entanto, já é possível adicioná-lo à sua wishlist na Steam. Mini Chef, criado pela Gnube, está disponível na Steam. Nesse jogo, você assume o controle de um pequeno chefe, criando as mais diversas receitas. Seguindo o estilo de combinar três, será preciso pegar as comidas gigantes e organizá-las para garantir o preparo de cada prato. Mas é preciso se lembrar que é necessário ser rápido para concluir cada receita antes do tempo acabar. Mini Chef apresenta um visual colorido em pixel art que deixa o título ainda mais carismático. Além disso, também conta com diferentes roupas para personalizar seu chefe, 5 modos de jogo e sistema de pontos para que você possa desafiar a si mesmo. The Awakening of Mummies está disponível para a Steam. Criado pela Virtual Arts Studio, o título é de puzzle onde as múmias estão tentando fugir da faraó. No jogo, você terá que guiar diversas múmias por câmeras recheadas de armadilhas, buscando pelos cajados mágicos que abrem os portais do local. Tudo isso para que possam ser finalmente capazes de se livrar das maldades da faraó Cleo. Com diferentes desafios, será necessário ficar atento para não matar as múmias novamente, tendo que evitar espinhos, buracos, além de coisas desconhecidas que podem te acertar ao longo das fases. Do Not Disturb, criado pela Hollow Harp, está com demo disponível no itch.io. Sendo vencedor da categoria Melhor Jogo da Game Jam Plus 2020, Do Not Disturb é um título de terror 2D que se passa em cenários baseados em locais de Manaus. A história do título se inicia quando duas amigas decidem conhecer novos lugares e escolhem Manaus como destino de suas férias. No entanto, ao longo do passeio, uma das garotas desaparece. Assim, Lara parte em uma sinistra aventura dentro de um prédio sombrio, tentando se encontrar com sua amiga, que lhe mandou uma mensagem dizendo que estaria ali. Do Not Disturb tem como temática principal lendas urbanas do Amazonas e vai trazer na jogatina não só suspense, como também puzzles e artefatos colecionáveis. Homeless está em campanha de financiamento coletivo no Catarse. Em desenvolvimento pela Blaster Lizard, o título é de suspense e terror psicológico, em que o protagonista busca por respostas sobre o seu passado.
Baseada em jogos da franquia Silent Hill, no jogo você guia Nelson, um homem que sofre com problemas severos de memória, que quer saber mais sobre sua infância. Assim, ele parte em uma viagem para sua cidade natal e acaba se deparando com um local completamente abandonado. Ao longo da aventura em Homeless, o jogador vai ter que solucionar quebra-cabeças e completar missões que lhe ajudarão a conseguir suprimentos e encontrar determinados locais. O jogo vai apresentar também mecânicas de sobrevivência, onde será necessário se alimentar, beber água, dormir e tomar outros cuidados com a saúde para poder se manter vivo e com sanidade. Mas quem prefere experiências mais tranquilas, vale conferir Cosmolaika: Guide to Space, que saiu para a Steam. Criado pela Animal Studio, o título é de puzzle, onde um cachorro te guia para realizar descobertas sobre o espaço. No game, você vai testar seus conhecimentos sobre astronomia, precisando combinar os 70 patches disponíveis para encontrar respostas, tanto sobre os primeiros visionários do espaço, animais que foram para lá e até mesmo os conquistadores do astro lunar. Tudo isso na companhia da simpática Laika, a primeira cachorra astronauta. Criado pelo Caio Flávio, Drácula Frames está disponível para Steam. O título é de puzzle, onde você vai montar imagens em um castelo. Vagando por um castelo de 8 andares, o jogador terá o objetivo de reconstruir as pinturas magníficas que mostram marcos da vida do Conde Drácula. E para isso, basta solucionar os quebra-cabeças de slides. Mas não pense que é só isso. Ao longo da sua missão até o último andar, será possível encontrar itens ocultos, bem como explorar para descobrir segredos guardados pelo local. Lumexa, da Dreamlike, é um jogo de puzzle em que o jogador precisa encontrar o melhor caminho para conectar os pontos pelas fases. Usando o mínimo de movimentos que conseguir, você será levado por fases neon para solucionar cada quebra-cabeça pelos atuais 16 níveis. Lumexa apresenta um estilo minimalista que, em conjunto com a trilha sonora original, fornecem uma ambientação relaxante, que deixa a experiência com o título ainda mais agradável. Gostaram das novidades da semana? Se sim, não esqueçam de deixar um like, de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificações dos nossos vídeos. Confiram também no comentário fixado a matéria sobre as notícias semanais no site dos nossos parceiros Combo Infinito. Se você é um desenvolvedor e gostaria que a gente mostrasse os seus projetos ou jogos aqui no canal, nos envie uma mensagem para o nosso e-mail que está na descrição. Nos acompanhe nas nossas redes sociais para ficar atualizado dos vídeos e notícias. Confira também a nossa aba de comunidade, onde postamos conteúdos de canais parceiros. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo! Tudo em parceria com o Inside the Gamer Brasil.